never pray to God anymore. I'd rather no one hurt me. Salve rapaziada, iniciando mais um vídeo pro canal, mais um vídeo pra nós. Tá no meio da rua, mano, tá no meio da rua, daquele jeitão, certo? Mano, hoje eu vou estar mostrando um vídeo diferente pra vocês aí. É sobre o meu projeto que eu tô fazendo, projeto Crianças Felizes nos Bairros, ok? Então se você não é inscrito no canal, já vai se inscrever no canal, certo? Mano, hoje nós vamos comprar pirulito, embalagem. Vamos ver, nós vamos chegar lá, nós vamos desenrolar alguma coisa, ver que nós vamos comprar. Nossa, cachorro, hein? Tá, porra, mano, tá, mano, cachorro, mano, cê é louco, filho. Certo, só alegria, bora que bora. Quando chegar lá, eu vou estar mostrando pra vocês o que nós vamos comprar pra doar pra criançada, ok? Mano, o vento tá forte, velho, cê é louco. Tá doido, então bora que bora. Eu tô indo pra academia agora, da academia. Eu vou descer no centro, eu vou comprar as coisas e vou estar mostrando pra vocês. E vocês vão acompanhando nós daquele jeitão. Projeto, nome do projeto é projeto Criança Feliz nos Bairros. Vamos meter marcha, bora que bora. Quem desacredita, vai ver só o bagulho acontecendo. Projetinho, certo? Doação de pipa pra quebrada. E nós, lógico, não vai dar a pipa sozinho, né, mano? Vai dar a pipa com alguma embalagem, né? Cheio de pirulito, cheio de balinha, ou cheio de alguma coisinha que a criançada gosta, ok? Então tamo junto, só acompanha. É nós daquele jeitão, bora que bora. Hoje é sábado, hoje é dia... Nem sei o dia, que dia é hoje, mano. Eu acho que hoje é dia 29, sábado, ok? Então bora que bora, só marcha no projeto. É, rapaziada, tamo no corre. Tamo comprando aqui as pipocas, comprando balinha, pirulito e mais uns trenzinhos ali, certo? Vou estar mostrando pra vocês depois. E, mano, comprando pipoca, mano, ó. Tanto de pipoca que tem aí, mano, ó. Você é louco, é muito pipoca, certo? Vai levar essas pipoquinhas aqui, ó. Só alegria. Eu ia levar essas aqui, mas essas aqui é muito doce. A molecada já vai comer muito doce ali, né? Então, vamos levar uma de sal, né, mano? É show de bola. Aí pra vocês, ó. Uma, duas, três. Salve, Netinho. Fala alguma coisa aí, ó. Que modelão. Cadê o saquinho de balinho? Tá ali, ó, pai. Marcha aí, você vê, ah, o pipoca. Cara apoiou nós lá, ó. Pipoca. Aí. Embalagem, nós embalar. Aí. Falar mais pipoca. Trouxe de tudo. Falta de balinha, vai. Falta de balinha pra criançada. Falta de balinha. Criança feliz nos bairros, hein, família? É louco. Só alegria. Projetão aqui, Truvano. Mais balinha, mais chocolate. Netinho tomando frente aí, nós fortalecendo de cá. Aí, rapaziada. Aí você vê mais balinha. Olha o tanto de balinha, mano. Olha o tanto de balinha, mano. Então, é isso aí, rapaziada. Mas, mano, qual o nome do Instagram mesmo? O cara fortaleceu nós lá? É Eletroseg, meu mano. Lá da Eletroseg, lá que põe minhas câmeras de segurança. Tudo. Serpentina, mexe com tudo, família. Tudo. Então, posso seguir o mano aí? Vou deixar o arroba dele aqui e vou deixar o arroba do Juninho também. Já é, segue nossa, lá, esquece, mais mano. Elegante de moreno. É. Cabelo. Sem nada, de short. De chinelo. Ó, menor aí. Fala, molecão. De boa? Salve rapaziada, mas cheguei em casa, vou estar mostrando pra vocês o que nós comprou aí. Mano, vai comprar muito mais coisas ainda, ok? Show de bola. Só alegria, mano, tanto de pipa que nós tem aí, ó. Porque a câmera tá a longa distância, ó. Ó, deixa eu ver. Mas tem muita pipa aí, certo? Show de bola, só alegria. Aqui, galera, ó, nós comprou pipoca, né, mano? Aqui, ó. Pipoca. Precisa de muito mais do que isso, ok? Show de bola. Ó, mais pipoca, certo? Olha lá. Show de bola, só alegria, ó. Mais pipoca. Baixa, mano, ó. Mais pipoca, estampa esse nome aqui. Vou ficar mostrando nome de empresa, não. Deixa eu ver, ó. O que nós comprou aqui mais. Mais esses chocolatinhos. Chocolatinhos aí, certo? Aí, ó, mais também, ó. Mano, isso aqui era minha infância, filho. Isso é louco. Se eu me engano, tem de baixo aqui também, ó. Se eu não me engano. Abracaxi tem de baixo também. Eu não sei quantas unidades tem isso aqui. Deixa eu ver se eu acho quantas unidades que tem, né? É, cadê a unidade? Esse trem aqui, meu Deus do céu.
Não tem unidade, mano. Rapaziada, esse aqui vem 50 unidades, mano. Então, esse aqui vem 50 unidades. Comprei, foi 4, se não me engano, né? Comprei 4 aqui, ó. 4. Só alegria, certo? Então, aqui já tem 100, 200. Tem 200 aqui. E vamos para as balinhas. Comprei balinha também, mano. Tem de balinha, tem muita balinha também. Certo? Ó, pirulito aqui, mano. Tem até um pirulito aqui, ó. Caralho, um pirulito é 25 centavos, mano. Ah, porra. Na minha época, isso que nunca na vida era 25 centavos. Você é louco, é? Mais pirulito aqui. Mais um pirulito. Caraca, pirulitão 25 centavos, mano. Você é louco. Aqui, ó, ela comprou também, ó, as embalagens, certo? Eu não comprei muito dela pra mim ver que jeito que vai ser, né? Aqui pra vocês verem, ó. Cada um contém 50 unidades, né? 100, 250 unidades. Se esse aqui der certo, aí nós vai comprar mais dela, né? Show de bola. Então, só alegria. Vamos pegar mais coisa aqui, ó. Comprou aqui pirulito. Pirulito. Pirulitinho, pirulitinho, pirulitinho. Mais balinha. Certo? Mais balinha. Mais pirulito. Mais pirulitinho. Aí, ó. Mais pirulito. Mais pirulitinho. Ó. Vamos aqui embora, ó. Mais balinha. Certo? Balinha, né? Comprou de monte. Pirulito também, mano. Pirulito e balinha, né? Comprou foi de muito. Certo? Ó, tem mais um. Mais pirulito aqui. Show de bola. Acho que acabou. Aqui nós comprou também isso aqui, galera, ó. A mulher me indicou isso aqui pra mim amarrar os trenzinhos, né? Aqui na embalagem. Show de bola. Certo? Vou ter que comprar mais também, porque isso aqui não vai dar. Ok? Ó, aqui tem mais, mano, ó. Mais balinha. Certo? E, ó, mais pirulito. Pirulito tem demais, velho. Credo. E, ó, mais balinha. Certo? Aí, ó. Mais balinha. Aqui, ó. Mais balinha. Ok. Mais balinha. Show de bola. Mais balinha. Mais balinha. Balinha comprou de monte, mano. Balinha. Balinha foi muita balinha. Pirulito. Pirulito aí. Show. Mais balinha, mano. Isso é louco. Então, é isso aí, né, velho? Comprou tudo. Show de bola, mano. Olha o tanto de coisa aí, mano. Ó. Isso é louco, né, velho? Aqui. Olha o tanto de coisa. O tanto de doce que nós vamos embalar. Nós vamos entregar junto com as pipas. A intenção é entregar uma pipa, certo? Nossa, rasgou essa aqui que eu fui pegar de mau jeito, né? Ó, nós vamos entregar uma pipa, certo? Uma pipinha dessa aqui, ok? Junto com uma embalagem dessa. Com pirulito, palinha, pipoca dentro, docinho, certo? Então, marcha. Vamos pra cima. Vai acompanhando aí, galera. Tamo junto quem tá com nós. Tamo junto quem tá ajudando, certo, mano? Tamo junto em geral que tá fortalecendo a gente, ok? Show de bola. Só alegria, viu? Então é isso. Tamo junto quem tá com nós. Tamo junto. Mano, tamo junto geral aí que tá fortalecendo, ok? E bora fazer esse projeto acontecer. Já deu certo, ok? Agora é só o tempo agora. E bora que bora. Arrocha. E esquece, mano. Thank you.